Salve gamers! Só novidade com vocês, o gamer Game Shooter vai jogar o game retrô Donkey Kong. Galera, esse jogo é do console Atari e ele foi lançado na década de 80. Bora começar? Esse jogo, galera, é o clássico dos clássicos da geração retrô. E aqui tem que subir as escadas dessas plataformas até chegar lá em cima na princesa. Toma! Vai descer aqui? Não. Oi? Opa! Ele desceu na hora, mas mesmo assim eu consegui pular por cima dele. Pronto. Subi. Isso. Avancei. E aqui é só passar por esses vãos, liberar essas aberturas. Vem cá, toma. Agora tem que esperar acabar o efeito desse martelinho. Pronto. Desça. Isso. Ai, quase me acertou. Pronto. E voltei pro primeiro estágio. Sendo que a cada vez que eu volto para o primeiro estágio vai ficando mais rápido. Toma! Vai, martelinho, acaba logo! Ah! Já pra ter acabado! Demorou poder acabar o efeito do martelinho? Prontinho! Avancei de novo! Pegar o martelinho do Thor. Toma. Passa logo o efeito do martelo. Isso. Ai, voltou. Desgraça. Vamos por aqui por cima. Suba de novo. Isso. Vai rápido! Vai! Consegui completar em alto estilo! Antes que o inimigo consiga se me acertar! Eu ia cair em cima dele, se não fosse o último! Pronto, vai. Isso. Às vezes a gente dá essa enganada. Finge ir para um lado e volta. Vem, martelinho do Thor. Vai. Isso. Demorou. Ai. Desgraça. Voltou. E me ferrou. Ai, ai, galera. Bem que eu tinha dito antes que às vezes eles voltam do nada.
Não? Que isso? Até foque, entendi nada. Qual foi? O martelinho não funcionou? Não matou o bicho? Fui garfado. De novo? Vai me garfar de novo? Ah, pensei. Qual foi? Morri para o bug. Vai, acaba logo. O efeito isso? Do martelinho? Do martelo do Thor? Pode descer aqui? Não. Ai! Se descer aqui, se descesse, ia me matar. Toma, martelinho do Thor. Ai, chega! Ai! Ele desceu na hora. Eu tinha até pulado antes. Se ele me descesse, eu acho que ia me matar. Desça! Ah, desgraçado, não desceu. Desceu quando desci. Aí foi acertado. Acabou, galera. Game over. Cheguei a 26 mil pontos. Não vou jogar outra partida não, galera. Porque consegui ir um pouco bem distante de onde eu costumo ir, né? Não muito longe, mas consegui dar uma avançada legal. E, galera, esse foi mais um game retrô que eu trouxe para o canal. Vou encerrar agora e voltarei em breve com mais outro game retrô. Tamo junto. E até lá!